vai coisa. Mas é a minha área. E é que nem a gente trabalha com todas as caras. A gente é a minha área, a gente é o tom. Não, quando eu dá para gostar, eu já sei a minha vida. A gente é na vida, ela dá para gostar. Vai sair, a gente. Thank you.